Fala, meus amigos, bora para mais um vídeo, bora para conhecer mais uma cachoeira, Cachoeira da Formosa, aqui na cidade de Rio dos Cedros, Santa Catarina, meus amigos. Já estamos aqui na entrada aqui, ó, 1 quilômetro, vamos chegar no camping onde está situada a Cachoeira da Formosa. Então bora com o Timba-Timba, conhecer mais uma cachoeira aqui no estado de Santa Catarina. Também não esquecendo de se inscrever no canal, deixar um comentário aí embaixo, também deixar o seu joinha, galera. Então bora pro vídeo. Chegando aqui na portaria principal da cachoeira, lá da estrada geral até aqui dá mais ou menos 1 quilômetro, galera. Estradinha aí de boa. Já ali do lado direito ali, ó, já estamos observando o rio. Aqui é um camping, né? Então vou mostrar tudo pra vocês aí, esse camping, essa Cachoeira da Formosa. É esse aí, meus amigos, já fomos na sede ali. A entrada aqui, só para visitação, é R$20, tá? Por pessoa. E fazer aqui o camping é R$50 por pessoa, tá? Nós vamos dar uma olhada aqui para ver se realmente vale a pena nós ficar fazer uma pernoite aqui, ou qualquer coisa vamos só fazer uma visitação. Bem pouquinha gente hoje aí, tá bem liberado o camp. Vamos achar um lugarzinho bom para estacionar o carro e vamos lá olhar a Cachoeira da Formosa. Desse modelo, meus amigos, chegamos aqui no camping, fazendo aquela boia agora. São 11h30 da manhã. Para depois nós ali conhecer o camp, um lugarzinho bem aqui arejado. Hoje, sexta-feira, tem três carros aí, né, visitando o camping. Com certeza logo mais vai vir mais pessoas, né? Sexta-feira o pessoal vem mais para final de semana, né, para dar aquela curtida, aquela relaxada. Tamo aí, fazer aquele rango aqui, logo vamos lá conhecer a Cachoeira da Formosa. Então não sai daí não, hein? Bora lá, meus amigos, conhecer a cachoeira. Deixei uma Duster lá, ó, embaixo desse pé de pinheiro. O local aqui, ó, gramadão. Aqui são os banheiros. Ali tem uma lanchonete, mas acho que está desativada. Aqui é todo esse espaço aqui, ó, pessoal acampar. Local bem arejado, bem gostoso. Apesar que hoje está com um tempinho meio nublado. De vez em quando dá umas raiadas no sol aí, mas logo vai embora. A cachoeira aqui é top, hein? Bastante volume de água. Muito bonita. Acabou chovendo a noite passada, então tá com bastante volume de água aí, tá bem mesmo bonita ela. Olha só, galera, que bonita. Bem grande a queda dela ali, né? Bem larga. E cachoeira top, hein? Olha só o rio aqui, ó. Riozinho que vai... Olha lá o rio, ó, rio de água doce. Aqui onde vai a queda dela, né? Show, hein? Muito bonita, galera. Cachoeira da Formosa, aqui em Rio dos Cedros. É isso aí, vamos lá ver a cachoeira lá por baixo lá. Conversei com o rapaz do camping. Tem uma trilha de mais ou menos uns 200 metros, tá? Ela não é tão de fácil acesso, galera. Aqui foi a entrada da trilha, ó. Já tive esse obstáculo. Vamos ver lá pra frente lá. Não vim preparado, né? Tô descalço aí. Sei que não é o apropriado para andar na trilha, mas vamos devagarzinho lá e nós chega lá. Olha só, tem corda aqui, ó. Minha esposa acabou ficando lá em cima, ó. Aí, ó, pra quem gosta de aventura, aqui é uma delas aí. Trilhas no meio da mata.
Bastante obstáculos. Olha só, galera. E vai descendo lá pra baixo, ó. Bora. Bora encarar essa trilha aí. É, meus amigos, depois de descer com a corda ali, ó, desafio meio complicadinho ali. Tem que ficar aqui por baixo dessa gruta aqui, tá? Acompanhando a corda ali, ó. Ó, ela vai sair lá do outro lado, lá. Aqui tem onde colocar os pés. E vai sair aqui, ó. Tá bom? Vai sair nessa fenda ali, ó. E vai lá pra baixo, ó. Galera, a trilha lá tem no começo bastante dificuldade, tá? Bastante pedras da trilha. De boa até. O problema da trilha é só lá no começo, tem que fazer um rapel. Já estamos chegando aqui já na cachoeira, ó. Olha só que espetáculo. Vamos seguir a trilha aqui. Já estamos chegando nela já, pessoal. Último acesso aqui das pedras. Acabei me sujando um pouco ali por causa da dificuldade. Também a corda que pegou na roupa. Mas valeu muito a pena. Já estamos aqui na cachoeira, debaixo da Cachoeira Formosa. Olha só que linda. Que espetáculo, que cachoeira top, Cachoeira da Formosa, aqui em Rio dos Cedros. Nossa, valeu a pena o banho, a dificuldade da trilha. Basta ver essa imagem aqui, olha, não tem? Muito, muito linda. Vale muito a pena, tá, pessoal? Enfrentar toda a trilha ali e vir aqui debaixo da cachoeira para ver essa queda linda aí, ó. Que maravilha da natureza. Nossa. Bem aqui pertinho da sede, também tem uma cachoeira muito legal aqui, ó. Mais pequena. E também tem um ponto bem agradável para tomar um banho. Olha só que top. Todo esse espaço para tomar um banho aqui, ó. Que lugarzinho agradável, hein? Olha só que legal, show. Que bonita, né? Dá aquela refrescada, tomar um banho. Muito show de bola, meus amigos. É isso aí, meus amigos, mais uma cachoeira aí no canal do Timbatimba, Cachoeira da Formosa. E aí, amor, o que tu achou dessa cachoeira? Bonita, né? Bonita. Top, né? Linda. É legal porque ela também teve essa noite passada, choveu bastante, então ela teve uma queda de água bem forte aí, como vocês viram. Tive a oportunidade também de ir lá embaixo dela, tá? Apesar que não tava, como vocês viram, não tava apropriado para fazer a trilha, galera. Não faça, tá descalço, muito perigoso, pedras escorregadias. Tá bom, mas deu tudo certo, graças a Deus. Sirva de lição, né? Na próxima não vou também descalço, que acabei escorregando lá, escorregando, né? Então, na próxima vamos bem certinhos, tá bom? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquecendo de deixar um comentário aí embaixo. Também deixar o seu joinha. E quem tá chegando, se inscreva no canal. Valeu! Timbatimba.